gente, aqui falou o Júnior. Hoje eu tô fazendo mais um vídeo com slime. Gente, esse vídeo é muito, hiper, mega, master bom. Gente, eu vou estalar os dedos e olha o que vai acontecer. Em 3, 2, 1 e... Você, Angryzinho, você apareceu? Sim, eu apareci. Gente, hoje eu tô aqui de novo brincando com esse slime aqui. Vamos lá. Eu quero lhe ajudar. Eu vou pegar slime. Gente, em um estalar de dedos eu vou abrir o slime em 3. Gente, esse vídeo eu peguei o slime. Gente, eu estalei os dedos e apareceu o slime. E fui eu que quebrei o copo. Tô brincando, eu não quebrei. Eu só peguei aqui. Daqui, ó. Não quebrou o copo. É só brincadeirinha. Deixar o copinho ali que a gente vai brincar com ele não. Brincar com o slime. Vamos lá, gente. Primeiro temos que esticar esse slime. Vamos esticar bem muito. Vamos esticar, ó. Meleque. Olha que meleca. Olha, virou bolha. Ai, meu Deus, não deu certo. Vamos ter que fazer tudo de novo. Vai pegar o slime, vai esticar. Gente, esse vídeo vai ter erros de gravação. Então se preparem para os erros. Vamos lá, gente. Vamos esticar bem muito esse slime. Lembrando, hoje é domingo. Pede cachimbo, cachimbo é de ouro. Cachimbo é de ouro, bate no touro, touro é valente, bate na gente, a gente é fraco, cai no buraco, buraco é fundo, bom seu mundo, uau! Gente, nós iremos agora fazer slime, olha isso, vamos lá, gente, eu vou partir esse slime em 3, 2, 1 e... Gente, eu parti, olha isso! Agora nós vamos partir de novo em 3, 2, 1 e... Gente, nós terminamos, Olha aqui, já parti todos. Vamos partir de novo em 3, 2, 1. Gente, a gente terminou. E vamos lá. Esses aqui a gente vai colocar o potinho. E vamos pegar um por um. Do menor para o maior. Vamos colocando. Vamos colocando. Vamos colocando. Gente, olha aqui, ó. Coloquei todos aqui dentro. Agora é só fechar. Em 3, 2, 1 e... Gente, tô mexendo. Cadê você, Angryzinho? Cadê você? Eu voltei, eu tô aqui, seu burro. Ah, você teleportou. Você tem o poder de usar o estilingue. Gente, a gente já acabou de mexer. Olha como é que ficou, gente! Que legal! O slime! Olha, gente, esse slime tá bom demais, hein? Vamos lá, vamos mexer mais. Agora vamos fazer o bolhão. Vamos fazer o bolhão. Gente, voltamos aqui. Então, nós iremos fazer isso. Nós iremos esticar esse slime lindo, maravilhoso, que se chama Color Gelelé Slime. Muito legal o nome dele. Eu comprei, a minha irmã também tem. Ele é brilhoso. Eu vou mostrar o da minha irmã no final do vídeo. Aí depois eu boto os erros de gravação. Gente, nós terminamos aqui, ó. Já tá bem esticadinho. Agora eu quero mais. Tá bem esticadinho. A minha irmã tá aqui falando, ela tá interrompendo. Eu vou dar pausa aqui só pra ela parar de falar. Gente, nós estamos aqui, vamos fazer um bolhão. Vamos ter que esticar bem muito slime. Esticar até ficar assim, ó. Aí você vai, estica bem muito e coloca assim. Aí você vai pegar metade do slime e vai colocar assim, ó. Aí você vai fazer isso e... Virou bolha, gente! Vocês precisam ver.
Ah, destruiu. Ah, nha, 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 nha. Deixa que eu parto, seu burro. Gente, ele partiu em 1 segundo. Nossa. Gente, agora eu vou guardar o meu. Eu vou guardar o meu e vou mostrar o da minha irmã em 3. Gente, estamos aqui com o da minha irmã. Ele é roxo e ele é brilhoso. Vamos tirar ele da caixa. Olha isso, gente. Que lindo. É minha irmã e é o da minha irmã. Ele é brilhoso e é muito bonitinho. Muito bonitinho. Então, gente, eu vou dar um pause aqui só pra... Gente, aqui, ó. Vou pegar o slime da minha irmãzinha. E ele é muito bom pra fazer bolha. Gente, é muito bom pra fazer bolha esse slime da minha irmã. Olha isso. Ele puxa em 1 segundo. Aí você vê. Olha, gente, ficou bolha. Ai, pena que vocês não estão vendo. Vou ajustar aqui a câmera pra vocês verem. Gente, nós estamos aqui. Gente, voltamos aqui. Eu dei pausa pra olhar. Pra olhar se ele tava certo. E tava certo. Você vai esticar um pouquinho no chão. Estica. Eita, pena que vocês não estão vendo, né? Vou ajustar aqui a câmera. Gente, agora dá pra ver melhor. Já dá pra ver. Já dá pra ver o Angryzinho e o slime da minha irmã. O slime da minha irmã é muito bom, gente. Pra poder fazer bolhas e clique. Daqui a pouco eu mostro a minha irmã fazendo bolhas e clique. Não, daqui a pouco eu vou mostrar eu fazendo. Sou jegue, né? Aí você vai fazer uma bolha. Olha isso, gente. Ficou uma bolha. Ficou uma bolha, gente. Desculpa, a minha irmã tá falando. Ela não para de falar. Ela não para de falar, gente. Ela diz, olha, ele fez uma bolha. Ela não para de falar. Gente, desculpa esses barulhos. É o som. Meu pai. Meu papinho. Não! Aí. Gente, com a bolha! Vocês não merecem! Esse slime é ruim de fazer bolha. Ele estoura na hora! Não é, gente? Ele estoura na hora! Estoura. Vamos partir ao meio. Gente, olha isso que eu parti. Vamos partir de novo. Parti 1. Ó, gente, era isso que eu queria estar mostrando no meu, mas é porque a câmera não estava tão ajustada. Gente, eu vou guardar o meu slime, tá aqui. Minha irmã querendo brincar com o meu slime, mas eu vou depois dar ela. Ai, meu Deus, é slime ruim. Pronto, parti. Vamos ver. Eita, sujou o chão. Vou pegar aqui. Tem que cortar os do meio. Ao meio. E agora você coloca tudo no potinho. Esses são os ingredientes. Slime. Você coloca os slimes aqui da mesma cor. Não pode ser tudo de uma cor só. E mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe. Gente, terminei de mexer aqui. Olha isso. Ficou slimoso, hein? Pra não torar o meio. Melhor não. Fazer a clique. Ele não faz barulho, mas desculpa não ter mostrado pra vocês fazendo clique. Porque não faz barulho, desculpa. Mas outro dia eu vou mostrar eu fazendo um montão de clique nesse slime. Os slimes só com clique só funcionam aquele negócio, gente. Pera, deixa eu fazer uma coisa, gente. Olha isso. Olha o slime grande. Deu certo, não deu certo. Gente, eu terminei. Agora eu vou dar aqui na caixa. Deixar na caixa e vou... Gente, agora eu terminei. Eu vou mostrar o Angryzinho brincando com o meu slime. Mas daqui a pouco vai ter os erros de gravação. A gente, eu vou... Quem é que vai aparecer agora é o Angryzinho. Gente... Eita, deixa eu ajeitar a voz, espera.
Hamburguinho, você tá preparado pra brincar de slime? Eu tô. Pera, volta tudo de novo, não. Ah, vou pegar meu slime agora, gente. Vai aparecer em 3, 2, 1 e... Pera. Ah, meu Deus, eu sempre erro. Vamos lá. Agora a gente vai pegar esses... Gente, a gente vai pegar o slime. Vamos abrir. Eita. Volta, eu fiz errado. Gente, espero que tenham gostado desse vídeo. Ele tem erros de gravação. A partir de agora, todos os meus vídeos vão ter erros de gravação. Menos aqueles vídeos, tipo, pintando karateca, pintando... Gente, desculpa, isso aqui é o slime da minha irmã, porque quando você tira o slime da caixa, você mexe bem muito, fica assim, ó. Aí você vai espelho. Eca, que nojo, olha isso. Eca. Então, é o slime que faz isso, gente. Você empurra o slime pra dentro da caixa que ele faz, ó. Pra dentro da embalagem. Ai! Tchau, gente! Até o próximo vídeo. Tchau!